Olá, tudo bem? A receita de hoje é um vinagrete para churrasco. Esse vinagrete é muito saboroso, faz maior sucesso. Meus ingredientes já estão cortadinhos. Vou adicionar aqui 4 tomates cortados em cubos sem sementes. Pimentão cortado em cubinhos. Estou usando um pimentão amarelo. Mas se você não gostar de pimentão, não precisa acrescentar, tá? Meio abacaxi cortados em cubos. Uma cebola cortada em cubinhos. Essa cebola está de molho na água, tá? Porque eu corto a cebola, coloco na água para tirar um pouco da acidez, tá? E agora eu vou só escorrer aqui na peneira. A cebola fica docinha, gente. Então eu sempre faço isso. Pronto, eu escorri aqui a água da cebola. Agora vou adicionar aqui. Aqui tem uma cebola picada, tá? Em cubinhos também. Corte tudo mais ou menos os cubos do mesmo tamanho, tá? Pra ficar um vinagrete, uma salada bonita. Misturei aqui o tomate, o pimentão e o abacaxi. Agora vou colocar aqui o cheiro verde. Salsinha e cebolinha, tá? Você pode colocar a gosto. Vou usar também aqui uma colher de sopa de ervas desidratadas, tá? Você pode escolher o que você gostar. Vou usar aqui também 2 colheres de sopa de vinagre de maçã. Pimenta do reino. Pimenta do reino a gosto também. Vou adicionar também sal. Sal a gosto, tá? E agora o azeite. Vou adicionar aqui uns 70 ml de azeite, tá? Prontinho. Agora é só mexer essa delícia. Antes de servir, você prove o sal, tá? Pra ver se tá ok. Esse vinagrete acompanha também, gente, churrasco, carne assada ao forno. Todo mundo gosta desse vinagrete porque ele fica muito saboroso, fica suave. O vinagrete está pronto. Faz aí na sua casa, depois me conta aqui se você gostou. Um beijo, até a próxima!